Agulhão vela, o mais rápido do mundo na água. É um peixe que se parece muito com o famoso peixe marlim ou peixe espada. É um peixe carnívoro que se alimenta de outros peixes menores. Ele pode nadar até 110 km por hora. Seu corpo hidrodinâmico permite que ele seja rápido para capturar suas presas. E também ele tem um bico longo para bater suas presas, servindo como um porrete. Ele não fura suas presas como muitas pessoas pensam, porque daria um trabalho tirar os restos depois do seu bico. Então é uma espécie muito perigosa, porque quando pescado, aí sim ele pode furar sua picadura.